tinha muitos amigos, né? A gente sempre, o pessoal até achava que éramos gêmeas, né? Porque a gente era 2 anos mais velha do que eu, mas sempre muito parecidas, né? Um exemplo de pessoa, de amiga. Era uma pessoa que estava sempre do lado da gente na hora que a gente precisava. E tinha muitos amigos para sair, todo dia para trabalhar, chegava em casa. Nessa época a gente estudava à noite, né? Íamos as duas para a escola. E voltava para casa sempre muito alegre, conversava com todo mundo. A Luciene no trabalho era uma pessoa muito alegre, dinâmica, muito prestativa e competente. Nossa turma na época tinha acabado a pracinha estava novinha, né, na época, estava tudo novinha, a gente gostava às vezes de ir pro final de semana bater papo, nossa turminha assim. Aí às vezes a gente chegava assim, só tinha lugar ocupado, só tinha lugar para dois, a gente falava assim, quer ver a gente espantar o povo, aí a gente começava a falar besteira, o beirado que velho não gosta, né? Aí daqui a pouco eles ocupavam o banco rapidinho, aí dava pra turma todinha sentar, naquelas banquinhos. Passamos a ter amizade, depois de estudarmos lá na escola João de Três, nos anos de 1989, 90, até 91, né? Ela estava de férias, um dia antes ela me pediu para retornar, porque ela já estava cansada de ficar em casa. Retornou normalmente, por volta de 10 horas ela foi na Caixa Econômica fazer um trabalho, um serviço de banco para mim. Saiu para trabalhar, veio almoçar e saiu a última vez. Posteriormente, quando ela voltou do almoço, ela foi no Banestes, levando minhas duas crianças, uma filha de 1 ano e 10 meses. Ao retornar, teria que fazer Banco do Brasil. Ela foi até a pracinha com as minhas duas crianças juntas, levando. Eu não sei, por intuição de mãe ou qualquer coisa, não posso definir. Acompanhei e chegando na pracinha eu convenci as crianças de voltarem comigo. E nesse momento, um dos bandidos estava deitado no banquinho da praça. Estava no ponto de táxi. Vi a sequência. 4 elementos armados. E anunciou o assalto, desarmando o vigia, o segurança, né? Era 15 minutos para as 3, entrou 4 homens no banco. Só que tem que 2, foi lá no meio dos clientes, eram muitos clientes na época. O broa estava em pé na porta, na chegada, e ficou um perto dele. E um já estava lá olhando para mim. O outro pegou e meteu o revólver no ouvido dele. Meteu o revólver no ouvido dele, aí eu vi. Quando eu vi, ele pegou e entregou o revólver dele na mão do cara. Fiquei brincando na pracinha com eles uns 20 minutos. Aí cansei de esperar, falei, vamos fazer um lanche para convencer eles de ir embora antes da Luciene voltar. Vamos fazer um lanchinho. Tinha uma lanchonete em frente à pracinha aqui da Matriz, em frente à Matriz. Peguei um lanche para eles, como eles estavam com as mãos sujas, e fui para a loja. Nisso, um rendeu os caixas. Os caixas todinho, deitou tudo. O outro, quando eu peguei, eu arranquei do revólver, saquei do revólver. Mas, de longe, o de cá estava com 2 revólveres da tesouraria. Um meteu, apontou para o lado do meu ouvido, e o outro alemãozão ficou mais longe, porque eu saquei do revólver. Aí eu baixei a arma. Um subiu com o gerente, lá para a tesouraria. Ele falou, na saída do dinheiro lá, você morre. A Marilúcia, ela ficava no atendimento assim, espanharam ela como refém e a Luciene descer na escada. Aí a polícia tudo na porta do banco, tudo esperando, negociando com eles. Mas a Luciene, eu vi quando ela saiu, com o revólver no ouvido, o gerente com o revólver no ouvido e a Marilúcia. Mas a polícia deixou isso passar. Quando chegou de frente à farmácia, o brasileiro sai lá do bar do cinema, veio correndo, botou um revolvinho porcaria lá no ouvido do cara, que tem mascou, o cara pegou e atirou nele. Ele era escrivão da polícia, aí começou. Ao chegar na loja, quando eu lavava a mão da minha filha menor, a minha vizinha de frente, que tinha uma banquinha de verdura também, aproximou e falou assim, aconteceu um assalto no Banco do Brasil e a Ciene foi baleada. Ela chamava ela de Ciene. A Ciene foi baleada. Eu não acreditei muito, simplesmente saí na porta. Quando eu saí na porta para ver o que estava acontecendo, mas naturalmente
A polícia estava perseguindo um bandido, o tal de camisa verde. Eu reconheci e ainda comentei na hora. Falei, essa pessoa estava na pracinha há 10 minutos. E imediatamente começou um corre-corre, uma barulheira, todo mundo baixando as portas, todo mundo correndo. Eu escutei os tiros, eu não vi ela morrer. Aí nisso eu estava no banheiro já, mas eu escutei a pipoca levantando. Porque mataram o Brasilino, o que estava abraçado com a Luciene atirou nela. Ele levou um tiro na cabeça também, morreu. O outro, aí começou o tiroteio. A Mariluz levou dois tiros, um na espinha e outro na perna, que ela está na cadeia de rodas até hoje. E na troca de tiro morreu, um taxista morreu com uma bala perdida no ponto de táxi, sentado no banco da praça. Quando os quatro bandidos estavam mortos, na troca de tiro, chegou mais dois bandidos. Segundo informações, eles vinham de Pancas, num carro, num Gol de malote. Ele foi abordado em frente à praça de táxi e na troca de tiro, os dois também morreram. Aí já foram para seis bandidos mortos, né? Um policial, um taxista e a Luciene. Eu não tinha como sair, fiquei de pés e mãos atada porque eu estava com minhas duas crianças, desesperada procurando um carro para poder levá-los em casa para depois eu tomar a iniciativa. Quando eu cheguei na casa de saúde, quando eu levei minhas crianças em casa e cheguei à casa de saúde, eles já não me deixaram mais ver a Luciene, ela já estava sendo transferida, entubada para ser transferida. E aí, poucas horas depois, chegou a notícia que ela não tinha resistido. Para ela, né, colocando o nome da vila de Vila Luciene, ainda foi pouco. Acho que tinha de fazer, na época, teria que ter feito um monumento, assim, pelo que ela representava para nós, estudante, e ficar como destaque, ou na entrada ou na saída da cidade, ou até mesmo no local que ela foi assassinada. Então, acho assim que a homenagem ainda foi pouco pelo que ela representou para a nossa escola e para nossas, pela amizade que nós tínhamos e pelo que ela representou, pelos movimentos que nós participávamos. Coisa de destino, igual eles falam, né? Eles falam que ela estava saindo do banco, aí um amigo que morava perto da loja pediu, ela já estava lá dentro, para retornar, só entregou o negócio lá na porta para fazer um serviço no banco para ele. Então, você já estava para sair, é coisa assim, quando tem que acontecer, né? Ela fez o meu trabalho de banco. Quando ela estava terminando, um amigo do banco pediu ela que fizesse outro trabalho para ele, porque ele não queria enfrentar a fila. Foi no momento que ela atrasou, porque a gente depois achou os comprovantes no bolso dela. Foi o momento que ela atrasou e o bandido chegou. Dormíamos no mesmo quarto, eu e ela, tínhamos duas camas e tal. Até hoje parece que é mentira, às vezes o meu quarto é em outro lugar, eu durmo sozinha e tudo, mas até hoje às vezes sim, porque o tempo vai amenizando, mas esquecer de nunca esquece, né? Às vezes eu tô dormindo, assim, aí quem te acorda parece que tudo mentira, né? Não era uma funcionária comum. Ela era muito amiga, muito prestativa, muito carinhosa, muito, muito, muito carinhosa. Então foi muito, muito, muito difícil pra mim. Mas Deus tem um plano na vida de cada um de nós e ela foi escolhida.